faço aqui novamente a caminhada a Bom Canto da Mama e a questão que são visitantes também aqui na Praça João Museu. Agora vamos ir à Câmara Municipal da Praça. Sapataria Rui, agora é uma casa que vende pão, sei que também vende queijo, que já vi comprar um queijo muito bom, de maneira que, e aqui vem a arruadazinha do São Vicente de Abrantes, a percorrer o Centro Histórico da cidade, neste dia 28 de... da cidade. Sim, se calhar será bem maluco. Estamos aqui na Vicente Antônio, agora vamos aqui na rua. Espero que aqui. As malas. Nesta rua certa aqui. Homem vizinho. Em frente à Câmara Municipal de Abrantes, onde neste largo as concertinas também vão tocar. Há uns anos, bom, tenho mais de 20 mil fotografias publicadas e vídeos carrados. Isto aqui é só um visitante de Abrantes. Não deve ver só o canto da mama. Esta rua Serpita, agora com o novo modelo, toda coberta por cima, onde se pode ver muito linda. Vou dar aqui uma voltinha, aqui no lado da Câmara Municipal. Está a Escola Superior de Tecnologia de Abrantes, Instituto Politécnico de Tomara. Temos aqui a muito antiga Rivesaria Pinto, uma rivesaria com muitos anos, talvez, do ano 1847, deve ser um prédio, até de 1847. Esta parede deve estar em tudo. É uma muito antiga esta casa. Aqui na Praça Raimundo Soares,
em frente à Câmara Municipal de Abrantes e eu revisaria Pinto, mas já tem muitos anos. Tem 40 anos, cá 40 anos. Portanto, a revisaria Pinto, e essa senhora é a proprietária, tem muitos anos esta revisaria. Já foi assaltada algumas vezes. Tem alguns 150 anos para a revisaria ao tempo. Ao todo, não é? Aberto antes de ser a revisaria Pinto. Antes tiveram para os senhores por 60 anos. Mas já era a revisaria Pinto, não? Não, era Lemos. Era a Lemos, exatamente. Ainda me lembro, ainda me lembro. Já estou aqui há 42 anos. Não me lembro. Portanto, enquanto temos aqui a troca com a proprietária da Revisaria Pinto, do qual eu sou cliente, agora temos aqui as Três Marias também, ainda cá estão, sempre impecáveis. Ainda sem cá. Portanto, o Café Portugal, também o café é muito antigo aqui na cidade de Abrantes. Enquanto as concertinas continuam a tocar aqui em frente à Câmara Municipal de Abrantes. São os lusitanos que acharam um pouco.